Oi, Vai. olá, seja bem-vindo ao nosso programa Centro Oeste Fitness. Estamos aqui mais um programa. Graças a Deus o tempo já melhorou e hoje uma grande novidade que nós abrimos a votação para a escolha lá em Ipatinga. Aliás, lá foi um sistema um pouco diferente, um modelo um pouco diferente. Nós é, temos lá já escolhidas as representantes é, que estarão aqui em dezembro e a gente abriu é, pela internet a votação para que é, se escolha quem será a Miss Fitness lá de Patinga é, lembrando que já estão no ar a votação das três meninas são candidatas belíssimas aliás produção por favor coloca a foto das meninas aí por favor já está no ponto ou ainda não? Vou entrar agora, seu um instante. Tá. É, então, para votar, vocês acessem sistemampa.com.br e lá você vai ter um link onde está aí a votação das meninas. Ali são três candidatas. É, já, já, eu já passo o nome dela. Essa menina, inclusive, ela está concorrendo a Gata do Cruzeiro, na musa do, do Brasileirão? Tayane Santos. Tayane Santos, o nome dela. E a outra? Yasmin Vieira. Yasmin Vieira, que é a outra candidata. A outra é a Bianca. É, Bruna Soares. É, Bruna Soares. Então, as meninas, vocês podem entrar no sistema mpa.com.br e escolher a sua é, candidata, aquela que você quer que ganhe o título de Miss Fitness lá e lembrando novamente que as três pelo sistema que a gente fez lá na cidade é um pouco diferente dos outros moldes que dos, dos moldes que vão ser nas outras etapas as três estarão aqui em dezembro é, na grande final estadual é, na semana passada a gente trouxe o, o rapaz do fisiculturismo aqui o Alexandre e o Alexandre ele foi para São Paulo com, a gente anunciou aqui e lá ele conseguiu o título brasileiro então parabéns meu companheiro siga na sua, sua luta ele trouxe três medalhas vamos ver se no próximo programa a gente consegue trazer ele aqui com as medalhas é, ele mostrar esse grande título final de quanto você está levando o nome é, de Divinópolis e hoje já está aqui no meu estúdio a Cris, Chris Kelly que é, é uma das candidatas do concurso Miss Fit, e nós vamos apresentá-la no próximo programa. Vamos para o nosso intervalo e já já a gente vem para conversar com a Cris.